De acordo com o calendário no rolê, os times já estão treinando enchente, né? Parece que sim, tem que treinar, né? É aquela esperança, né, Michel? O seu time é Badaras? Provável. O seu time é horroroso? Talvez. Mas o seu time também pode ser o melhor time de enchente do mundo e você não sabe, então tem que treinar, né? É aquela velha história, né, velho? Talvez você seja o melhor jogador de todos os tempos de um jogo que nem existe, velho. Isso é provável, velho. Provável. E isso é muito pra galera do chat. É. Não é que você é ruim, você só é o melhor de um jogo que não existe. Cara, véio. E se você levar isso pra vida, talvez você seja o melhor pianista, mas você nunca tocou um piano. Talvez você seja o melhor cozinheiro internacional de renome, mas você nunca tentou cozinhar. Talvez você aí, né, Michel, seja o melhor pintor, mas você nunca pintou. A minha avó sempre queria que eu tocasse piano porque eu tenho dedos longos, mas eu nunca toquei um piano. Mas vó, era cheia dessa, Michel. A minha avó me obrigou a ir numa aula de piano que, eu não sei, deve ter tido alguma coisa da época que deu uma lombra nas senhoras, né? E elas queriam que os netos fossem pianistas. Mano, eu sofria tanto, Michel. E aí, sabe o que a véia fazia? Ela te punha com outra véia pra aprender piano, cara. Isso é pior. Não era o pior? E aí, eu tocava tão mal, mas tão mal, que a véinha que me dava aula de piano, ela começou a humildemente falar, pode assistir televisão. E aí, a minha avó deixava eu lá, e aí a véia me botava pra ver TV, eu não ficava aprendendo porra nenhuma não, Michel. Sabe tá de brincadeira, o rolê que eu, cara, acho muito interessante? Porque, tipo assim... Ela deixou eu desistir, Michel, foi muito God, então, cara. Mas o que tá? Talvez tenha sido God naquele momento. Sim. Mas talvez, hoje em dia, você fosse algum gênio. Michel, e não tem como saber. Eu não era, pergunta... cara. Eu não era, velho. Será que eu não era? Porque, o que eu fazia com aquele piano não era de Deus, Michel. Eu tô falando, cara. Mano, a véia desistiu, Michel. O problema é de metodologia, cara. Faltou metodologia pra essa velha. Cara, tem... Véio, é um bagulho que machuca, eu acho, velho. Uma das piores dores do músico que quer ensinar é ver que a pessoa não tem o dom, mas ela quer insistir, Michel. Mas quem diz? Quem é essa velha pra falar se tem dom ou não tem? Mas, Michel, mano? O problema é o seguinte, você não tem o dom pro CS, mas você tá no seu quarto de boa, falhando miseravelmente, em silêncio. Agora, o cara que falha com um instrumento, ele perturba todo mundo, cara. Não tem nada pior do que alguém falhando com um instrumento, cara. Não tem nada, velho. Aí a criança tá lá tentando tocar bateria no quarto e já é horroroso. Aí ele vai tocar violão, é pior ainda. Aí o cara tá tocando saxofone, Michel. E parece que o mundo tá chorando, cara. Parece que o mundo... Você já viu alguém que não sabe tocar... Tocando saxofone. Gal, vou te falar uma coisa, velho. Você tá pegando os meus sentimentos, velho. Por quê? Porque a minha avó queria que eu fizesse aula de piano, eu não fiz. Só que o meu pai era músico. Tá. Aí ele me colocou na aula de bateria, porque ele tocava bateria. Aí eu achava da hora, mas eu dava meio que umas alastradas, saca? Aí não tava bem, saca? Aí eu fiz aula de violão. Tá. Machucava os dedos, ficava num violão de 1930. O mundo chorava, né? O mundo chorava quando você tocava. Aí, em algum momento durante a minha infância, apareceu um teclado na minha casa. Então, cara. E aí, Gal, quando eu brincava com esse teclado aí, às vezes eu escutava pela vizinhança um... Então, cara. Até, Gal, cara, eu acordei com alguns ovos na minha janela. Então, cara. E aí eu resolvi desistir. Mano, a música... Porque assim, Michel, você pode estar tentando a culinária. E, mano, o máximo que vão escutar é um, porra, uma gritaria de queimada, um cheiro ruim. Cara, você pode estar tentando ser um pintor e está falhando meio que, sabe... Você pode estar tentando, Michel, estudar e não estar entendendo a matéria, mas você está ali calado lendo. Agora, você falhar com um instrumento musical, velho, dói mais, velho. Dói mais, velho. Eu vejo que a gente foi se encontrar para fazer uma parada, aí enrolou um pouquinho, a gente foi lá. Eita, e aí?
Ah, eu queria ver uns carros, né? Pessoalmente, assim, né? Legal, eu gosto de carro. Ah, lá tem Windows Shopping, várias, tá, né? É, a tô ligado. Europa, a gente fica as concessionárias tudo tô lá. Ligado, tô ligado. A gente foi na BMW, foi na Mercedes, e aí a gente resolveu de ir na Ferrari. Cara, não quiser deixar a gente entrar, mano. Não deixar você entrar, não, Tigrão. Tipo, a gente entrou na. A gente chegou lá, tá ligado? E tava lá, porta automática. A gente ficou em frente e a porta não abria, não, pô. Nossa. Aí o maluco que tava dentro ficou meio que, tipo, fingindo que a gente não tava lá fora, tá ligado? Nossa! Aí, mano, eu virei lá pro cara e comecei a falar, mandar um joio lá de fora pra ele, tipo, e aí, man, abre aí, man. Nossa. Mano, o maluco foi lá, velho, abrir a porta pra gente, tipo assim, caralho, velho. Pode ver aí, ó, plebeus, mas não tira foto não, viu? Nesse tom, mano. Caralho. A gente deu uma olhadinha assim e vazou, maluco. Foi uma pau no c*** também, mano. Você não mandou em MyLet Preview vídeo no YouTube? Hit 1 milhão subscribers, senão... Ah, não precisa disso não. Caramba, mano. Velho. Mas é nessas que um maluco desse, que os malucos fazem uma parada dessa, aí o maluco vai na concessionária em frente, compra uma Lambo e passa em frente da Tá aí, Tigrão, tá, por causa disso eu nunca vou comprar uma Ferrari, esses caras tão f***do. Valeu, Gal. Tamo junto, velho. Obrigado, amigo, você é um amigo. Cara, eu vejo assim, eu não vi a matéria em si, mas eu tava vendo que parece que não tem um jogador brasileiro nenhum jogador brasileiro que ele é goleador a título de ser o como é que chama o goleador? Artilheiro. O artilheiro. Nossa, me fugiu a palavra. Artilheiro em nenhuma das ligas do planeta, tá ligado? Tirando as ligas aqui do Brasil. Então, a gente não fabrica mais artilheiro, Michel. Aí fala assim, mas por quê? Mas por quê? Mas por quê? E aí por quê? Ué, eu te pergunto por quê. Porque, mano, quando o Nenê vai jogar, o pessoal reclama que o Nenê só faz firula, que não sei o quê, que não sei o que lá. Você não valoriza o artilheiro. Mano, eu sinto que tá faltando corpo, mano. Por exemplo, você olha pro Lewandowski, a máquina de fazer gols polonesa, tá ligado? Eu não consigo olhar ele como uma máquina de fazer gols. Mas ele é. Isso é realidade, Gal. Cara, é a realidade. O Lewandowski, ele é a máquina de fazer gols. O Lewandowski, mano. Ele é uma espécie. Ele tem presença. Cara, o menino brasileiro tá que muito me franzinho. Provem o contrário, mas o Lewandowski, ele seria aqui no Brasil, no máximo, um coração valente, velho. No máximo. No máximo. Ele mas jogando. Respeitado, um... artilheiro do Brasil. Então, mas. Mas tá a mesma ruim. Coisa, tá ligado, velho? Tá a mesma coisa. Mas, tipo assim, você não vai falar que o Lewandowski seria o Romário, tá ligado? Você não vai falar que ele seria o fenômeno. Sabe pra onde eu quero chegar? Já é corpudo, ele, tá ligado? Ele botou a caixa. O menino brasileiro tá muito franzido. Desculpa, Gal. Então. Eu sei que hoje em dia as coisas estão um pouco diferentes. Gal visto em iate com Neymar não, em Ibiza. Gal joga tíbia com... Sei lá, Gabriel Jesus. Eu sei que tá tendo esse rolê, tá ligado? Mas você vai me desculpar, Gal. Me desculpa, tá ligado? Você acha que falta corpo? Eu olho pra seleção brasileira e eu vejo garotos franzinos de 60 quilos, velho. É. Não tem um corpudão tranqueirão, habilidoso, tá ligado? Só tem garotos franzinos, velho. Mas você acha que tá faltando? Porque assim, o Ronaldo... Tá faltando, Gal. O Ronaldo, ele era um touro, né? O Ronaldo, o Gordola. Ele era um touro, né? Sim, mano. Presença. Presença. Aí... a gente tinha na seleção o Ronaldinho Bruxo, ele nunca foi um cara de físico, né? Mas ele não era mais frango. Quando ele apareceu lá no Grêmio, ele era franguinho. Mas tanto faz, porque ninguém pegava o Bruxo. Ele botou o shape. Ninguém pegava o Bruxo, tanto faz, né? Ele botou o shape. No Barcelona, você vê o Ronaldinho do Grêmio, o Ronaldinho do Barcelona, ele botou o shape. O que acontece, eu acho que a resposta mais, a análise mais simples seria, hoje, o público, os gordiola do chat, as grandes ligas, mataram o futebol e só colocaram atleta pra jogar. O cara, ele corre 100 km por hora em 10 segundos, o cara, ele é shapeado, o cara, ele é grandão. O Ronaldo, o cara, ele ganha 100 metros de... Bota ele do lado do Chita, ele ganha uma corrida de 100 metros. E aí, Michel, um Romário, um baixinho Romário, ele driblaria todo mundo hoje, todos os zagueiros, 8 vezes, mas ele apanharia e ele seria quebrado rapidamente.
E aí, ninguém quer ter num clube o cara que tá quebrado toda hora, entendeu? Então, você precisa criar o atleta pugilista. Quando você olha o Lewandowski, você pensa em Rocky Balboa versus o russo maluco, você pensa em queda de braço, você pensa na Rússia. Eu lembro do Mirko Krokop com a sua esquerdola então, do UFC aqui, ó. Eu lembro do Krokop. Mas aí, Michel, velho, eu vou te falar, velho. Se você coloca pra qualquer brasileiro um gol, em cima do gol você escreve a palavra atacante, do lado do gol você coloca no programa Tentação o Lewandowski, no outro lado do gol você coloca Túlio Maravilha. Qual é a resposta correta? Todos vão pra Túlio Maravilha, cara. Isso é true, velho. Saca? Mas a gente viveu ninguém vai olhar e falar assim, mano, aquele cara é atacante. Ninguém, tá ligado? Você não lembra. Se você se lembram, pra quem conhece futebol, se você vê Lewandowski, você vai pensar várias coisas, mas você não vai pensar em ousadia. Você não vai pensar em gol bonito. Você não vai pensar em atacante. Você vai pensar em qualquer coisa, cara. É porque ele não tem swag, Gal. Não mas tem. Ele não tem swag, mas ele é vitorioso. E a gente vive na era do futebol moderno. Pois, mas isso não é moderno. Isso é triste. Isso não é moderno, velho. Isso não é moderno. Mas desculpa, Gal, o resultado é resultado. Você quer saber o que falta para a seleção brasileira? A mágica. Não, tá faltando auxílio emergencial pra comprar arroz e feijão pro brasileiro. Não. Porque o menino vira profissional, ele tem 60 quilos, mas, Gal. Michel, como é que o cara vai pra Premier League com 60 mas quilos, aí, Gal? Mas aí é que tá. O cara não come arroz e feijão, aí é que Gal. Tá. O correto seria ele ter 60, porque aí quando bota 80 no cara, ele vira um trator e aí o pace dele cai. E se o pace dele cai, acabou ele no Fifinha. Fala e aí acabou. Isso pro Cristiano. E acabou, cara. Fala que o Cristiano acabou. Não tem e aí o Cristiano anda tem 40 anos mas, e quer corrida de um China, Gal. Mas aí ele vai jogar na Juventus e não vai ganhar porra nenhuma. E na loteria de país ele também flopou. É Portugal e não ganha Copa, cara. Ele é vitorioso, Gal. Não, porra, não dá, velho. Ele é vitorioso. E ele é shapeado e ele tem o corpo. Tá faltando massa muscular pra seleção brasileira, Gal. Tá, mas então... Mas... Me fala o nome da seleção, Gal. Gabriel Jesus, me desculpa, mas o Gabriel Jesus tá com 60 quilos, velho. Mas ele tá correto, cara. Ele tá correto, ele tá jogando futebol leve. Mas ele vai pegar lá um malucão de 2 metros, 100 quilos. Então, que vai sarrar ele. Mas que vai sarrar ele. E aí a culpa é dele? Ele tá tentando, Michel, Gabriel Jesus, Ney, esses caras, eu falo, velho, eles estão tentando salvar a entidade do futebol. Se a gente for contra isso, daqui a pouco você vai estar ganhando e você vai estar ganhando com a Astralis. E ninguém é feliz ganhando com a Astralis, Michel. Eu então falei sobre isso. Fique esperando, se você quer, então fique esperando que o MIBR vai trazer o Major de volta, Gal. Desculpa, mano. MIBR, eu digo aquele passado, tá ligado? Que todo mundo ficou querendo, não deu. Por quê? Faltou condicionamento físico, velho. Mano, pra pensar, analisa a escalação de Copas do Mundo campeã, tinha uns caras ali que não tinha explicação nenhuma, o Roberto Baggio, ele foi bater um pênalti, dizem que o Viola falou algo no ouvido dele, e dizem que ele falou que ele ia errar, meu irmão, cara, você vai acreditar nisso? Ele deve ter falado uma coisa, velho, uma coisa imoral. Uma coisa em que você não importa se era o último pênalti pra ganhar a Copa do Mundo, se ia pra Lua, não importa, você ia chutar pra fora, cara. Você não imagina o que ele deve ter falado naquele ouvidinho. Gal, eu vou te falar o que eu tô acontece. Falando. Eu não tô falando que não pode ter menino franzino. Pode ter menino franzino. Pode ser franzino, não tem problema. Mas precisa do balanço. Por então, exemplo, mas o balanço você tinha um Lúcio. Então, o balanço você era tinha um Lúcio. O balanço era o Júnior Baiano. Quem é o nosso Lúcio? Então, não tem. Era o Júnior Baiano falando, se você acertar o Ney, você zagueirão, aí você zagueirão da Bélgica, você vai entrar duro no Ney? Vai, mas eu vou entrar duro em você e a gente vai ver... Cobrar. Exatamente. E aí a gente vai ver como é que vai ficar o rolê aqui. Tá ligado? Ué, não é? Do tipo, velho, você vai até acertar ali, mas vai ter a volta. Gal, a casa começou a cair pra seleção quando inventaram o rolê do zagueiro habilidoso. Exatamente. Quem me veio, Thiago exatamente, Silva. Thiago Silva, você zagueiro tem, você habilidoso, joga bem? Vai lá pegar 10 então, Thiago Silva. Eu quero Clebão, eu quero Júnior Baiano, eu quero, meu irmão, Galeão. Eu quero maldade, eu quero maldade. Você joga bem? Pega 10, filho. Cara, eu quero olhar pra ele e me sentir acuado, não é? E os caras tão cheios de Odivan aí.
O Divan 2.0. Quem é o melhor o zaga do mundo lá? Não é o cara holandês? Você que tá no FIFA aí, como é que é? A melhor zaga do mundo é Varane e Gomes. Varane ouro, Gomes ouro, juntinho com ele, com o Mendy na lateral. Ah, pode ser também. Pode ser. Van Dijk ouro. Ah, chega, viu? Ele é o Divan 3.0. O cara é gigante, o cara é. Uf, Van Dijk. Aí você, porra, aí vai vir um menino de 60 quilos lá no Van Dijk? É, então. Desculpa, Gal, não vai rolar. Buscando um futuro melhor pra família. Buscando um futuro melhor pra minha vida. Visando sempre desviadas a matilha. E se um dia der errado, eu acho uma saída. Novo ano, outra chance de fazer melhor. De fazer valer apenas pingo disso, ó. Feliz em dizer que não me sinto só.